O que acontece de importante no Brasil e no mundo passa por aqui. www.sobralportaldenoticias.com, seu site de informações. A Coqueiros FM 95,3 apresenta na noite de hoje a sua nova programação, com a nova equipe e uma nova direção. A Coqueiros FM 95,3 realizou na noite desta quinta-feira, dia 28 de agosto de 2014, um jantar de apresentação entre os novos e os já contratados integrantes daquela emissora. Beto Guerra abriu a solenidade. Fechou-se um ciclo extraordinário do maior sucesso da radiofonia sobralense, sem dúvida nenhuma, e foi o da Caiçara. E o nosso passado, nós nunca podemos nos furtar dele e esquecer dele, seja ele bom, seja ele ruim. Então eu fico lisonjeado por fazer parte da Coqueiros, por ter sido delegado pelo meu amigo Cleio Carneiro, em abrir esse momento comemorativo. Como cada um de vocês são importantes para mim e para a emissora. Nós aqui, a partir de hoje, é um marco, um novo marco na radiofonia sobralense. A chegada de vocês, grandes, extraordinários profissionais, que me honra, né? Poder viver para assistir esse momento, para mim, pessoalmente, não tem preço. Graças a Deus que eu não morri, porque só assim eu pude assistir aqui nesse momento, esse espetáculo, poder aplaudir cada um de vocês. Há muito tempo, a gente já conversava lá na Rádio Caiçara sobre essa tendência do Rádio FM incorporar a programação do Rádio AM, fazer o Rádio Notícia, né? O que já é feito lá em São Paulo, no Rio de Janeiro, em Minas e em outros grandes centros do país. Há algum tempo, a gente já tinha recebido uma proposta de uma outra emissora FM também para fazer esporte lá, isso não aconteceu e está acontecendo agora. Então, são, na minha opinião, são os desígnios de Deus, tudo acontece na hora certa, é no tempo dele, né? Então eu acredito que nós vamos fazer um grande sucesso nessa emissora, porque vamos levando um time de muita qualidade para somar com a qualidade de todos que já estão lá, como disse o Guerra, está todo mundo de braço aberto. Para nós é uma felicidade muito grande encontrar essas pessoas de braço aberto, e era isso mesmo que eu esperava. Estava em casa imaginando, tomara que eu encontre lá na Rádio Coqueiros a mesma disposição de trocar experiências. O novo diretor, Silvestre Stallone, recebeu o cargo e logo determinou o grupo como uma nova família. Eu prometo para vocês trabalhar bem, certo? Porque eu gosto do que faço. E mais, eu estou vindo para cá para somar com vocês, e não para dividir, certo? Eu espero que a partir do dia 1º, que vai ser segunda-feira, eu entre lá naquela porta ali, e não quero que ninguém esteja fora, chegou o cara de jeito nenhum. Eu já disse para algumas pessoas que eu conversei, que lá eu vou ser um amigo de vocês. Você é um diretor, eu não gosto nem de ser tratado, porque os diretores sabem, diretores, eu sou amigo de vocês. Eu quero fazer parte da família de vocês. E é isso que eu vou fazer. O presidente do Grupo Coqueiros, Cleito Carneiro, falou da nova conquista e do que se espera para o futuro. Eu queria, de antemão, dizer que todos sejam bem-vindos à nossa nova casa. Eu queria agradecer ao Silvestre e aos demais companheiros que agora vão vir fazer parte do nosso grupo, nosso seleto grupo. A nossa rádio tem uma história curta em relação às demais. Eu quero que vocês tenham na Coqueiros a mesma liberdade que tinham lá com o Silvestre. O Silvestre vai ter comigo também. As portas estão abertas para a gente conversar, ouvir opiniões. Mais uma vez, Silvestre, agradecer a você pela confiança que você teve em vir trabalhar conosco, deixou de ir para outras emissoras, tem mais tempo, mais estrada lá. Mas aqui todo o nosso trabalho, aqui toda a nossa sinceridade, a nossa lealdade. E lá o que eu quero é isso, é que todos se sintam em casa. Após a apresentação dos novos colegas, notava-se a alegria dos que já estavam e dos que acabaram de chegar. E a certeza de que começara uma nova era no rádio sobralense. Tudo foi selada com uma oração. Ai, nós
Essa cena, os companheiros que acompanharam a Caissara, antes de você ligar o estudo, o transmissor, vocês fizeram uma oração, não é verdade? Pois nós estamos fazendo uma oração para ligar o novo transmissor de cada um dos profissionais. Eu acredito que com essa união, essa troca de conhecimentos, todo mundo vai sair ganhando. E eu acho que o maior beneficiado disso tudo vai ser quem está do outro lado no rádio ouvindo. E eu agradeço a boa acolhida, a boa vinda, o Cleiton, os demais companheiros. Meus amigos companheiros da Caissara, meus amigos da Coqueiro, e essa junção é importante colocar, porque na minha cabeça, o nosso passado, a nossa história, ela não se esquece, se vive a cada momento, né? E é lógico que nossas cabeças não vai passar tão cedo o trabalho que fizemos na Caissara, né? E na minha concepção, por que deu certo? Não existe segredo, é trabalho, trabalho, trabalho e respeito e união. Essa junção de trabalho e respeito e união, a empresa cresce. Nós somos a empresa, né? Que tem um proprietário, que tem um diretor, que tem cada um de nós a responsabilidade de vestir a camisa. Eu estava vendo ali as camisas que devem ser doadas para nós, mas essa camisa é o símbolo, né? A camisa maior é o nosso esforço. Aonde estivermos agora, nós somos coqueiros. A nossa postura, o nosso trabalho, a nossa filosofia, isso é interessante dizermos, né? A gente tem que vestir uma empresa, a camisa da empresa 24 horas. Meu coração está cheio de gratidão. Por quê? Por ter um empresário de visão, né? O Cleiton, vocês veem aqui pelo banner, tem várias coisas para mexer. E ele está arranjando mais um bocado de dorzinho de cabeça. Tu me disse naquele dia que tem já uns 70, né? Agora olha aí a quantidade que vem. Mas, em nenhum momento ele mostrou ansiedade, preocupação. Ele mostrou vontade de somar, de todo mundo dar uma contribuição a cada um e todo mundo ganhar junto, né? Nós vamos invadir Sobral. E aí, companheiros, nós vamos se juntar nessa força, nessa força-tarefa, com a participação de todos vocês, para nós somarmos e trazermos aí. A FM Coqueiro vai ser líder em audiência em Sobral. Esse é o nosso objetivo. Edgley Souza, para o Sobral Portal de Notícias. O que acontece de importante no Brasil e no mundo? Passa por aqui. www.sobralportaldenoticias.com, seu site de informações.